que incrível, né? Olha que incrível. Isso aqui é sem esforço. Não subi, não fiz nenhuma trilha. Isso aqui realmente é o que está acessível, tá? Maravilhoso. Aqui é a Praia Grande do Arraial do Cabo. O nome da praia é Praia Grande. Onde a gente está hospedado. Lindo demais, né? Lindo demais. Pra lá, ó, ainda tem um caminho que você pode percorrer pra ver de outro lado. Eu tô de chinelo, não vou lá agora não. E só daqui, olha pra isso. Meu Deus, muito bom.